Gente vendendo peixe na praia de Itapuã. Nada mais comum em Vila Velha. Mas essa cena já tradicional está para desaparecer. Ontem, equipes da Vigilância Sanitária e da Secretaria de Postura de Vila Velha fiscalizaram as bancas na areia e também as peixarias. Só não deram muita explicação. Falaram que era para nós, tinha 48 horas para retirar as bancas daqui, né? Tinha que retirar as bancas porque não poderia ficar mais com os peixes aqui, trabalhar com peixe aqui. Só falaram que porque era ordem desde lá para cá que tinha... Que vinha aqui, vieram só fazer a parte dele, né? Segundo a prefeitura, os vendedores de peixe aqui estão irregulares e por isso tem 48 horas para retirarem as bancas. Só que aí eles fazem uma pergunta para a prefeitura: se saírem daqui, vão para onde? É fácil o prefeito chegar aqui e mandar aquele pessoal que trabalha para ele tirar a gente daqui. Vai botar a gente aonde? Um destino possível e solicitado é este terreno que pertence à comunidade pesqueira. Há um projeto na prefeitura para o local, mas, segundo os pescadores, está parado. Ele só queria fazer banca só para os seis pessoas que trabalham com peixe aqui e os pescadores não aceitam isso. O pescador quer para eles também. Enquanto o impasse continua e o prazo se aproxima do fim, quem reclama junto é seu Valdir, que sempre sai de Novo México para comprar peixe na orla. Aqui compra um peixe fresco, bom, e nessas peixarias compra um peixe cozinhado de gelo. E aqui já é fresco. Aqui já é fresquinho, pegado de ontem para hoje.